E aí, meus amigos, que fala com vocês, Aladoso, e você está no canal da Bonsai XZen. Estou trazendo uma atualização dessa jabuticabeira, que eu fiz enxerto de raiz nela. Quem não assistiu o outro vídeo, tá aí, é só clicar. E o que eu vou fazer? Ah, eu quero que ela cresça mais, porque essas trifurcações aqui ficou um pouco alto. Tá me incomodando muito. E eu quero que ela fique bem maior, tá? E para essa trifurcação ficar mais embaixo. E essas raízes que foram enxertadas também precisam engordar. Então eu vou levar ela para esse vaso aqui. E não vou podar, porque eu quero que ela cresça muito, desordenadamente. E depois que ela chegar na bitola que eu quero, aí sim eu vou fazer uma nova estruturação. Beleza? Desde já, bomba esse like aí, se inscreva no canal se você não é inscrito e compartilhe para os amigos. Bora pro vídeo! Então, vou tirar esse daqui. Eu não vou podar a raiz dela não. Eu só vou desbastar um pouco, porque nunca que você põe uma planta que já está com o torrão compacto em outro vaso sem fazer uma poda nessas pontas de raiz aqui. O que acontece? Quando você poda essas pontas de raiz, isso estimula a brotar, tá? Tá vendo? Não só porque ela teve um corte, e como agora ela sente que tem espaço, né? Então, isso aqui eu tô fazendo. Ai, caiu que eu vi. Aí, ó. Tá vendo? Ei, jabuticaba tem história, viu? Jabuticaba tem história. E a outra bonitona que eu tive, que tava pronta, já estava definida, acabei vendendo ela. Mas eu preferi ficar com essa aqui, porque essa aqui dá fruto. Ela é sabará e dá muito fruto. Então eu preferi ficar com essa. Ó. Agora eu vou precisar do meu ajudante. Por favor, vem cá, meu ajudante. Você vai segurar essa... Cadê o tesourão? Você vai levantar ela e eu vou podar. Pronto, Fernando. Agora, vem cá. Segura aí. Vamos colocar o caco grosso aqui, porque tem um para tapar os furos, né? Pode virar. Vou virar aqui. Isto, ótimo. Se eu tivesse na primavera, eu poderia lavar as raízes dela toda, sabe? Então, se você tem uma planta que a bifurcação está um pouco alta, ou o primeiro galho está muito alto,
deixa ela crescer. Que aí chega na posição, na proporção correta, tá? Pessoal, a minha próxima aula temática é sobre penjin. O que é penjin, pessoal? Penjin é aquele trabalho que tem as árvorezinhas, tem pedras, tem espelho d'água, tem casinha, tem barquinho, tem um monge pescando, aquela mini paisagem que foi criada pelos chineses. Fica atento aí que eu vou fazer um vídeo dando mais detalhes sobre essa aula de penjin, para quem gosta. É uma boa pedida, tá bom? Então é isso aí, quem gostou do vídeo, dá o joinha, se inscreva no canal e compartilhe para os amigos. Obrigado!